Olá pessoal, bem-vindo ao canal Planeta Animal. Hoje vou falar de 8 curiosidades sobre as vacas. Número 1. São consideradas um animal sagrado na cultura hindu. Elas são um símbolo sagrado na vida nas culturas de maioria hindu. Portanto, costumam vagar livremente pelas ruas e participar das tradições de Natal. Em alguns casos, existem leis para proteger as vacas de perigos. Uma vaca pode viver cerca de 15 anos e pesar até 700 quilos. Número 2. Elas sofrem quando se separam dos bezerros. Outra das curiosidades sobre as vacas é que elas são altamente capazes de se apegar rapidamente. Então sofrem quando separados de seus bezerros, o que é uma prática comum na indústria de carne e laticínios. Número 3. As vacas têm uma ótima memória. As vacas são capazes de reconhecer as faces das pessoas por um longo período de tempo. Além disso, elas têm boa memória espacial e são capazes de se lembrar de locais onde podem encontrar água, comida e abrigo. Número 4. Vacas formam grandes amizades. As vacas mantêm laços de amizades fortes, optando por passar a maior parte do tempo apenas com seus melhores amigos. Estudos demonstraram que quando as vacas estão com esses amigos, os seus níveis de estresse diminuem, mas quando separado deles, os seus níveis de estresse aumentam. As vacas se ajudam, aprendem umas com as outras e tomam decisões baseadas em compaixão e altruísmo. Número 5. As vacas são curiosas por natureza. Quando alguma coisa nova está acontecendo por perto, as vacas logo se reúnem ao redor para verificar o que se passa. Qualquer coisa que saia de sua rotina normal é motivo para chamar a atenção. Número 6. Comunicação. As vacas mantêm vozes individuais em uma variedade de situações emocionais. Isso os ajuda a manter contato com o rebanho, expressar excitação, engajamento ou angústia. As mães e os filhotes de gado podem se comunicar mantendo a individualidade em seu mugido. As vacas mantêm essa voz individual expressando suas vidas e através de um rebanho conversando sobre comida e o clima. Número 7. As vacas adoram um carinho. Assim como outros animais, as vacas gostam de receber carinho e o afago é sempre bem-vindo. Se você puder também escová-las e massageá-las, sentirá toda a alegria e gratidão que emana para você. Como vimos, as vacas são seres sensíveis e inteligentes, sempre capazes de nos surpreender. Vacas felizes produzem mais e melhor leite. Por isso, o bem-estar animal é tão importante para a pecuária leiteira. Número 8. As vacas têm um excelente faro. As vacas podem detectar odores a mais de 10 km de distância. Elas têm um dos olfatos mais apurados do reino animal, 3 vezes mais potentes que dos humanos e superior até mesmo que dos cachorros. Além disso, os bovinos podem ouvir sons de alta e baixa frequência, além da capacidade humana. Muito bem, pessoal! Essas são apenas algumas curiosidades desse maravilhoso animal. Se gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Muito obrigado!